Perfeito! Sentiu esse chupão! Aê!
Pode cruzar com as duas também, na hora certa. Na hora certa. Perfeito, cara. Boa! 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 Bota a mão, pinta, pinta e toca, pinta e toca, pinta e toca, o direto, pode jogar esse direto, acha de santo, joga o direto e volta com gancho, o direto, o segundo jab dele, aí ó, olha o gancho, pelo amor de Deus.